Fala, Top Drivers! Chegou a hora, finalmente, de nós testarmos o Polo Comfortline aqui no canal e entender se ainda assim ele vale a pena a compra, já que nós já sabemos que no ano que vem a nova geração do Polo. Na verdade, alguns dizem que é facelift, outros dizem que é uma nova geração completamente diferente. Sabemos que no ano que vem, provavelmente, nós tenhamos um novo Polo aqui no Brasil. Temos algumas projeções já da sua traseira, já fiz um vídeo sobre isso. O Sorocão está relembrando vocês aí na tela. Ele pode ter uma traseira que invade a tampa do porta-malas e outra que é um pouco mais conservadora e caracteriza ainda mais um facelift, porque daí ela ficaria bem parecida com essa. O grande ponto é que o Polo, a gente sabe, está um pouco defasado em relação ao Nivus. Isso se percebe pelo fato de que o Polo, mesmo na sua versão Highline, ele não tem itens que o Nivus Comfortline tem, como por exemplo a disponibilidade do ACC como opcional ou até mesmo os faróis em Full LED. Temos aqui então a versão Comfortline, que é uma versão com appeal, com apelo mais forte para o custo-benefício. Por quê? Porque essa aqui é a primeira versão que você pode conseguir o tão famoso motor 1.0 TSI, o mesmo que é utilizado no Nivus e que nós temos aqui no Polo. Então, lembrando, a mecânica aqui do Polo é a mesma do Nivus. Já eu vou falar sobre isso. O grande ponto aqui agora é a gente entender o seguinte, pessoal. Durante esse vídeo aqui, nós vamos considerar a configuração do Polo Comfortline 2021 com o pacote Comfort Tech, porque daí, o que acontece? Ele vem com rodas bonitas diamantadas, aro 16, ar-condicionado digital e com alguns frufrus a mais. Porém, o grande lance é o seguinte: se você for hoje no site da Volkswagen e configurar um Polo Comfortline, você vai ver que ele não tem opcionais e ele tem uma rodinha pequena, um pouco mais feia. Qual que é o preço de um Polo Comfortline 2022 no site da Volkswagen? 93 mil e quebrados, hoje no final de maio. Isso então tem que ter um acréscimo da cor, ou seja, Polo Comfortline 93 mil sem essas rodas de liga leve aro 16 da Volkswagen, ou seja, umas rodas um pouquinho mais simples, e ainda tem o adicional da cor. Se a cor for metálica, o preço aumenta em mais ou menos uns R$1.500. Logo, o teu Polo Comfortline no site, ele vai estar custando mais ou menos uns R$94.000, R$95.000. Salgado, né? Mas qual que é o grande lance aqui? O grande lance é que eu percebi nas buscas lá de quem é selecionado para a lista de ajuda, o link está na descrição desse vídeo, que existem muitos Polo Comfortline 2021 no estoque das concessionárias. Então, apesar do site da Volkswagen dizer uma coisa, na prática é diferente. Você ainda consegue um Polo Comfortline 2021 com o pacote Comfort Tech, que inclusive, na minha opinião, dá um custo-benefício muito bom para o carro. O pacote Comfort Tech inclui vários itens super relevantes para um top driver. Eles estão aqui aparecendo na tela para vocês, mas o que eu gostaria de destacar principalmente são as rodas aro 16 de liga leve, o ar-condicionado digital e o piloto automático. Mas a gente sabe que tem mais coisa aí. Inclusive, o grande motivo pelo qual a Volkswagen retirou essa opção aí, retirou esse opcional, é que o Polo Comfortline, com esse opcional, estava canibalizando as vendas do Polo Highline, porque ficava muito parecido, né, pessoal? Mesmo motor, mesmo câmbio, tudo igual, até a estética muito parecida, mudava principalmente apenas o Active Info Display e as rodas, que daí no Highline eram 17. Mas convenhamos, não fazia muito sentido pagar aproximadamente R$100.000 em um Polo Highline, tendo na mesma marca até mesmo um Nivus Comfortline. Analisando aqui a frente do carro e a lateral dele, pessoal, nós temos sensor de estacionamento dianteiro. Isso aqui não tem nem Compass Longitude Diesel. Claro, pelo menos não tinha, né? Agora a gente tem que conferir quando a gente testar a nova. Temos aqui o espacinho para os LEDs diurnos que estão disponíveis no Highline. E aqui no Comfortline, eles não funcionam. Aqui, interessante, tá? O carro, mesmo sendo um Polo, tem cornering lights. O que é cornering lights? Vai abrir aqui, ó, quando eu virar para esse lado, tá? Se eu virar a direção para lá, o volante para lá, fazer uma curva para a direita, vai acionar o farol de neblina da direita. E o mesmo acontece, obviamente, com o outro lado. Isso é um recurso que tinha lá no Golf e que eu gostava bastante. Eu achava, pô, o Golf é um carro aí top e tudo mais. O Polo tem isso. Além disso, as rodas de liga leve aro 16, que eu acho que ficaram realmente muito bonitas e fazem até mesmo deixar de fazer tanto sentido comprar
o Polo Highline, que tem a roda 17, que pode dar mais problema no pneu e tudo mais. A lateral aqui do carro, a gente já conhece, né? Emblema aqui, Comfortline. Aqui, ó, maçaneta do carro, a gente já vê que ela deixa claro que a chave é de presença, tá? Aqui os vidros, né? Então, por exemplo, deixa eu pegar aqui a chave, só um minutinho. Aqui os vidros do carro, né? Fechei o carro, ó, tranquei. Subiu na hora, tá? Então, isso eu achei bem interessante mesmo. É um carrinho aí, pessoal, bem completo, que eu vou mostrar um pouquinho mais de detalhes, de itens que ele tem e tudo mais, além da chave presencial ali dentro, beleza? Aqui atrás, como vocês podem ver, tem câmera de ré, de série, tá? Faz parte desse pacote ComfortTech. E eu aproveitei, pessoal, eu não resisti, eu tive que fazer isso. Eu coloquei uma iluminação de placa em LED aqui no Polo, porque eu acho que realmente fica com um aspecto muito de carro popular a iluminação da placa amarela. Temos também sensor de estacionamento traseiro, ou seja, câmera de ré, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro. Não tem como não conseguir manobrar esse carro aqui. E aqui um ponto que me irrita profundamente do Polo, pessoal. Não tem aqui, né, o esqueminha que o Golf tinha de apertar. E aqui não existe nenhum local para abrir esse porta-malas. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir lá dentro do carro, apertar no botão que fica do lado do câmbio e voltar aqui. Ou fazer tudo isso aí com a chave na mão. Tem que ser pela chave aqui abrindo. Mas fica pior. Espera aí. Pessoal, assim como no Nivus, eu percebi que existe uma dificuldade muito grande. Aqui o porta-malas, ó. Aqui nós temos 300 litros de porta-malas e eu acho que ele, na verdade, está muito bem forrado, né? Se for olhar aqui o banco e tudo mais, é um porta-malas bem cuidado. Agora, outro ponto que irrita um pouco, pessoal, é que, ó, aqui a tampa, ela estaria, né? Mas tem essa proteção aqui. O ponto que irrita um pouco, pessoal, é que, ó, se tu não faz a força que esse negócio exige, e claro, não é, não tô dizendo aqui que é muito pesado, tá? O grande ponto aqui, pessoal, é que essas tampas aqui, tanto essa aqui quanto o Nivus, a gente tem que dar uma porrada para fechar. Se não fecha, tá? Tu não consegue vir aqui e só puxar e ajustar. Tem que pegar a chave ou ir lá dentro de novo e ficar segurando aqui, ó, para ajustar. Então, se você tem um Polo, ande com a sua chave no bolso. Então, pessoal, esse aqui é o interior do Polo, o Polo Comfortline. O que eu posso ressaltar? Entrei aqui, banco, tá? Ó, o banco, ele não tem nenhuma nada que me segure aqui, tá? Então, é um banco que ele não abraça bem o condutor. O volante é um volante bem legal, porque ele é um volante que tem várias funções. A gente tem aqui a possibilidade de ajustar o piloto automático, obviamente não é adaptativo. Ajustes do som, sistema de som nesse carro é muito bom. A gente tem aqui os pedal shifts, menos e mais, ajustes do telefone. Então é um volante muito legal e olha só, olha a amplitude aqui que a gente tem, tá? Do ajuste de profundidade e de altura, tá? Então a ergonomia do carro, ela é realmente bem interessante. Normal aqui, a gente tem o quadro de instrumentos. Eu sinceramente não faço muita questão de um quadro 100% digital. Então assim, esse quadro aqui, com esse grafismo, com esse contagiros, com esse velocímetro, ele é exatamente o mesmo de um Nivus Comfortline. Então, ou seja, ele está bem mais avançado, pelo menos, do que é lá o do Golf, o do Passat, que eles são quadros aqui de instrumentos, que ele tem aquele caráter que é tridimensional, né? Ou seja, nós temos aqueles redondos que dão uma sensação de profundidade nos números e de diferenças aqui de locais dentro aqui do quadro de instrumentos. Agora aqui é tudo, a tendência, né, pessoal, é que as coisas sejam bidimensionais, seja para carro, seja para design, seja para site. Então a gente vê aqui que é tudo um negócio plano, que se comunica bem. Então gostei aqui desse quadro de instrumentos, apesar de ele ser relativamente simples. E o computador de bordo aqui, pessoal, ele é bem completo, tá? A gente tem estado do veículo, dados da viagem, itens de telefone. E aqui também uma visão que eu gosto bastante, que é colocar o velocímetro digital ali no meio, tá? Então bem interessante mesmo. Eu gosto desse quadro de instrumentos, acho que ele passa uma sensação de muito controle, né? Muita clareza do que precisa ser feito com o computador de bordo. Não gosto de carros que complicam a utilização do computador de bordo. Acabamento das portas, pessoal, é relativamente ok. Eu acho legal que tem tonalidades diferentes. Aqui é mais escuro, aqui é mais claro, né? Essa parte também é mais escura, tá? Mostra um certo cuidado. Ali, olha, a gente pode ver que tem farol automático, acendimento de farol automático. Esse é um recurso que eu gosto bastante também. Pô, chegou na garagem ali e o carro, ele já liga automaticamente.
Aqui a gente pode ver que ele tem o pacote ComfortTech, porque tem o botãozinho aqui de Start Stop, tá? Então a chave de presença. A gente vê que tem ar-condicionado digital, também item que vem no pacote ComfortTech. Essa parte aqui, então, pessoal, daqui do câmbio até o ar-condicionado, ela fica exatamente igual a um Polo Highline. O que que muda? Muda aqui a multimídia, que ela vai ser uma multimídia mais simples, com botões físicos mais rígidos, mas que ela também é muito boa, tá? Nós temos aqui o Apple CarPlay, ele conecta o Waze aqui na multimídia. É apenas uma questão aqui de diferença de acabamento. Enquanto um Polo, que ele é o Highline, isso aqui seria em preto piano, neste aqui é um preto escovado, né? Um preto que não é o preto piano. Mas o acabamento aqui, ó, é da turma do Batuque. Plasticão, que a Volks gosta de botar muitas vezes nos seus carros aqui também, né? Então é um carro bem plasticão, tá? Tem que entender isso, mas como eu falei para vocês, acho que ele é um dos que melhor entrega em termos de desempenho e dirigibilidade, tá? Na verdade, dirigibilidade, desempenho não. Vamos pro teste daqui a pouco. O apoio de braço que eu gostei que ele desliza, tá, pessoal? Então, cara, a Volkswagen ela sempre dá um jeito de superar os outros na ergonomia, né? A gente vê aqui, cara, olha só, se eu botar o banco bem para frente, mais até do que eu preciso, ainda assim apoia o braço. Mas o que que eu não gosto, tá, pessoal? Isso é uma percepção já de dono do carro. Eu acho que esse apoio de braço aqui, assim como era lá no Golf, ele deveria ter ajuste de altura. No Golf tu tinha exatamente essa altura aqui, mas tu poderia fazer assim com ele, ó, um leve ajuste aqui, pum, e ele parava aqui, ó. Então tu poderia botar o teu cotovelo mais baixo ou mais alto, ia da tua preferência. Aqui não, aqui tem que ficar aqui, ó. Não tem o que fazer, ele não muda de jeito nenhum. Não temos também o famoso puta merda para segurar ali no passageiro, tá? Aqui Nem atrás. atrás. Atrás também não tem, tá? Então, corte de custos clássico aí. Mais um ponto que eu fiz aqui, pessoal, porque eu acho que assim, olha, faz a diferença à noite do carro. Sim, eu resolvi colocar umas luzinhas em LED interno, porque de noite, quando tá numa garagem escura, dá uma percepção muito melhor pro carro, tá, pessoal? Cuidei bastante para não ficar aqueles negócios meio Chora boy, mas eu acho que ficou legal na medida do que era possível, sendo sutil aí na alteração, tá? Isso aqui muda tanto aqui, ó, quanto ali atrás também, ó. Vamos entrando e olhando aqui que a porta. Plástico duro, plástico total. E aqui o banco eu curti, tá? Eu curti o formato desse banco aqui de trás, tá, pessoal? Que ele é um banco, claro, não é muito espaçoso, tá? Esse é um fato. Não é muito espaçoso aqui atrás, mas eu gostei do formato aqui desses bancos, tá? Bem desenhado, bem interessante, né? Bonito assim esses bancos, achei legal, tá? Confortável aqui também atrás. Temos aqui, olha, duas saídas de ar-condicionado para quem senta atrás, entrada USB também. Então, cara, muito legal do Polo ter isso aí. Pensem, pessoal, nem um Jetta GLI tem saída de ar-condicionado atrás, o Polo tem duas. Então, muito legal. Redezinha aqui também, olha. Tem rede, muito carro economiza nisso, tira a rede, tá? Uma redezinha bem legal, olha. Bem completa. É isso aí, tá? Esse é o interior do Polo apertado para uma pessoa que venha sentar aqui atrás. Isso eu garanto. Fala, Top Drivers, vamos dar uma banda de Polo então agora. Olha só, vim com ele aqui no paralelepípedo. Por quê? Tá? É importante também a gente ver esses carrinhos aqui de dia a dia, né? Um carro que, pô, a gente tá comprando muito mais para não se incomodar, né, do que para pisar. A pessoa não vai comprar um Polo normal, que não seja GTS, pensando só em acelerar de um lado pro outro, tá? Então a gente precisa que esse carro aqui, ele seja um carro muito prático, muito usável aí no dia a dia, tá? Então, estamos aqui guiando ele. E assim, muita gente pergunta: o Polo é mais confortável do que o Onix? Eu diria que não. Eu acho que o Onix é mais confortável que o Polo. Mas me parece, tá? Isso eu nunca. Eu até tenho que perguntar para um amigo meu lá da CMC Oficina, tá? Eu vou perguntar para ele sobre os amortecedores, tá? Porque parece que os amortecedores do Onix, eles são mais frágeis que os do Polo, tá? Eles vão pro saco mais fácil. Então o Polo, ele parece um carro mais sólido, que dura mais, mas o Onix sim, eu acho que ele é mais confortável para dirigir. O Polo tem mais aquela pegada de Volkswagen, né? Como é que é a pegada de Volkswagen? Cara, tu senta bem no carro, tá bem encaixado aqui, e tu tá pronto pra fazer uma curva um pouquinho mais forte se precisar, tá? Eu tô no trânsito aqui com ele,
E acho que, assim, consumo, tá, pessoal? O consumo dele não é dos melhores, dos 1.0. O Onix RB20 são mais econômicos que o Polo. Acho que se importa mais do que o consumo de metro que tá aparecendo aí pra vocês. É, na estrada, ele nunca passa de 16 por litro. É interessante? É, mas o Golf fazia melhor que isso, tá? O Golf fazia melhor do que 16 por litro. Então, o que, que eu acho que é legal de ressaltar aqui? Sistema de som excelente, sistema de som do Polo é muito, muito bom mesmo. A acústica dele, a forma como ele se conecta com o motorista, tá? É um carro de muita qualidade. Vamos dar uma pisada aqui nele para vocês verem. Ó, eu vou baixar a marcha, tá? Eu já baixei aqui na minha mão, ó. Ó, pisei. Ó, patinou, trocou a marcha. Ó. Não, e cara, ele é muito competente, tá? Muito mesmo. Ó, reduzi, bum, engatou ali, já tá em 4.500. Reduzi de novo. De novo, primeira marcha. Ó, ele vai embora, cara. Ele vai embora. Ó. Tá, então é um carro que ele se comunica com o motora muito bem. Pô, entrou numa curva, reduziu. É claro que não é que nem um DSG, né, pessoal? É óbvio, na verdade. Para a redução funcionar, ele tem que estar abaixo de 3.000 RPM. 2.900 ali, ele aceita uma redução. Ó, tô em primeira, cravado aqui em 5.000 giros. Pisei. Ó. Tá, ele embala bem, tá? É um carro que ele embala bem. Ele não anda melhor que um Onix. Ele não anda melhor que um HB20. O HB20 é o que mais anda dos três, pra falar a verdade, tá? Só que ele conversa melhor com o motora. Então isso eu gostei. Conversa melhor com o proprietário, com o condutor, tá? Segurança é algo que chamou a atenção também. E esse carro é muito seguro. Ele tem controle de estabilidade de tração. Ele tem 4 airbags, tá? Então é um carrinho aí bem... Eu diria assim, ele tem os principais requisitos muito bem ajustados, tá? E é um carro que no longo prazo dá pra ficar com ele aí tranquilamente até os 100 mil quilômetros, 80 mil quilômetros, que ele não é um carro que deve ter problemas crônicos, tá? Agora tem um ponto que eu acho que é legal de compartilhar com vocês, que é o seguinte: o Polo e o T-Cross também, por algum motivo, e aí se alguém entender bem nesse assunto aí, comenta pra gente, acho super válido os comentários de vocês. Por algum motivo, eles gastam mais pneus, o pneu gasta mais do que em outros carros, tá? Então mesmo que, pô, conduziu de boa ali até os seus 30 mil quilômetros, às vezes já tem que trocar o pneu, né? Não necessariamente porque ficou dando pau, tá? O Golf lá, cara, eu tinha trocado o jogo de pneus dele. Cara, eu vendi o carro com pneu zero bala. O pneu do carro tava muito bom, né? Claro que eu cuidava muito, mas eu sinto aqui que o Polo ele desgasta mais pneu. Já ouvi isso aí também de outros proprietários. E aí tem pequenas coisinhas, né? Do tipo assim, a tal da abertura do porta-malas, que não é muito legal. O plasticão, que é bem evidente, tá? Mas essencialmente aí, pessoal, eu acho que ele é um carro que ele te ajuda... muito bem no que tu precisa e até mesmo quando tu precisa dar uma pisada. É, ele embala bem, ó. Primeira marcha aqui, ó. Pisei. Cara, ele empurra, tá? O Onix ele pode até ter o mesmo 0 a 100. O HB20 pode ter até um 0 a 100 melhor. Mas a sensação do 0 a 100 do Polo, ela é melhor porque ele tem um câmbio que, entre os câmbios que existem nos outros, o HB20 fica em segundo lugar. E o Onix fica em terceiro. O do Onix não conversa com o condutor. Não conversa, tá, pessoal? Isso é um fato. E aí eu me incomodo um pouco com a questão do câmbio, né? Eu acho que o câmbio, ele é a alma do carro, tá? Às vezes o carro ele pode ter mais motor e andar menos por causa do câmbio. Ele pode ter mais motor, pode ter menos motor e gastar mais por causa do câmbio. Então o câmbio é um aspecto aí super importante da construção do carro. Suspensão traseira, extorsão. Câmbio é um Aizinho automático de 6 marchas convencional, responde muito bem, tem aqui o Tiptronic, tá? E todos os itens que eu já comentei aqui desse carro. Se a gente for fazer uma curva, né? Ó. Cara, ele vai muito bem. Vai muito bem. Freia muito bem. Freia disco nas 4 rodas. Mas é isso aí, vamos para a conclusão. Fato Drivers, vamos para a conclusão então desse vídeo aqui. O que vocês acharam do Polo Comfortline? Eu acho que o principal a ser considerado aqui como produto é que o Polo é um carro bastante único no mercado,
principalmente na parte de dirigibilidade. Ele entrega o que o Onix EV20 tem uma certa dificuldade de entregar, que é um carro na mão para curvas. Ele faz curva melhor do que os seus outros dois concorrentes. Ele tem uma entrega que é realmente bastante sólida. O problema é que ele subiu demais o seu preço, então ele parou de fazer sentido quando se pensa em preço de tabela. Isso eu tenho que concordar com todo mundo aqui. O grande ponto é que a gente sabe que a prática ela varia muito em relação à realidade. Quando vocês viram no início do vídeo eu falando de preço de 93 mil para um Polo Comfortline e chegando até 97 mil, mais do que isso, para um Polo Highline, a gente pensa, para 1.0 Turbo é impossível. Mas eu digo para vocês que há menos de 3 semanas atrás, ou seja, nós estamos em maio, na lista de ajuda, teve um inscrito que comprou um Polo Comfortline por menos de 80 mil reais, zero quilômetro, pessoal. Então lembre-se, a realidade ela destoa, ela pode destoar muito em relação à tabela, e somente fazendo a busca correta da maneira certa é que a gente consegue verificar isso. Então te inscreve na lista de ajuda que está na descrição desse vídeo para concorrer a ter a chance de ser selecionado e ter um atendimento personalizado para encontrar o melhor negócio na tua região. Esse aqui é o caso clássico que, se eu não considerasse, se eu não analisasse a realidade, eu chegaria aqui, abriria um vídeo e diria assim: não compre mais Polo Comfortline porque não vale a pena, os caras estão viajando no preço. Mas cada caso é um caso e a gente precisa ter responsabilidade na hora de orientar vocês. Porque aqui é o canal que vocês podem escolher o carro certo para o caso de vocês. Dito tudo isso, podemos então considerar que o Polo Comfortline, na nossa categoria ali, entre evitar, considerar, pôr na lista e comprar, certamente se enquadra como pôr na lista, ou seja, é um dos 3 carros que você deve considerar se você está buscando aí uma opção para comprar mais ou menos ali entre 80 e 90 mil reais. Então, pessoal, em linhas gerais, ele é um carro que sim, já é um projeto um pouco ultrapassado, mas ainda é muito competente em vários aspectos. Na época ele tirou 5 estrelas na China NCAP, ele é um carro que entrega bem dirigibilidade, entrega bem em potência, o consumo é relativamente ok, falamos aí no vídeo. Então ele tem uma entrega que é interessante, mas vai realmente depender do negócio que vocês vão conseguir. Então, se curtiu essa avaliação, comenta aí o que achou do Polo, comenta qual outro carro vocês gostariam de ver sendo testado aqui no canal, te inscreve aí, clica no sininho, nos acompanhe e não deixa também de nos seguir lá no Instagram, @canaltopdrive, e me seguir também, @VitorPiccoli. Feito, pessoal, valeu, até a próxima, tchau!